Reflexão do Salmo, com ao seu José Faco. Paz e bem a todos os ouvintes que estão em sintonia conosco neste dia, na meditação do Salmo 95. O céu se rejubile e exulte a terra. Cantai ao Senhor Deus um canto novo. Cantai ao Senhor Deus, ó terra inteira. Cantai e bendizei seu santo nome. O céu se rejubile e exulte a terra. Dia após dia anunciai sua salvação. Manifestai a sua glória entre as nações e entre os povos do universo seus prodígios. O céu se rejubile e exulte a terra. Foi o Senhor e nosso Deus quem fez os céus. Diante dele vão a glória e a majestade, e o seu templo, que beleza e esplendor. O céu se rejubile e exulte a terra. O céu se rejubile e exulte a terra. Temos que prestar louvor e agradecimento a Deus pela sua bondade, pelo seu amor, pela sua presença em nossa caminhada, por tudo aquilo que Ele vem fazendo e iluminando nos nossos dias e nossos passos, que nós possamos ser sempre fiéis aos seus ensinamentos e adorar e seguir aquilo que Ele deixou como meta para a nossa caminhada. Deus quer a felicidade e a realização de todos. Deus tem um projeto para cada um de nós, de alegria e de salvação. Que nós possamos abraçar essa causa com amor e estar sempre juntos, somando, olhando para o nosso irmão que precisa, indo ao encontro dos mais necessitados, estar a caminho, como diz Deus, estar com as mãos e os pés preparados para a grande partida, para a grande caminhada. Pensemos nisso enquanto eu lhes digo, até amanhã, se Deus quiser. Amém. Você ouviu Reflexão do Salmo, com ao seu José Faco.